inverno chegou e, com ele, alguns produtores rurais já acendem o alerta. Nem todo tipo de planta e hortaliça gosta do frio e da umidade. E a Cris Otaviano foi uma plantação pegar dicas de como manter tudo saudável nessa época do ano. Balança pra gente! Logo no início da manhã, o orvalho toma conta das hortaliças. Estas são imagens feitas pelo Orlando assim que ele chegou à propriedade dele no Incra 9, bem cedo, e tomou cuidados importantes em tempos de temperatura fria. Aguar as folhas antes do sol esquentar impede que elas fiquem queimadas pelos pequenos cristais de gelo. O Orlando vai mostrar outras dicas da produção farta no inverno. Ele começa contando sobre alecrim. Já tem mais ou menos 2 meses que eu plantei ele. Eu fiz a mudinha. Vou até revelar o segredo agora, porque até então não tinha revelado o segredo, né? Muita gente vem me pedir instrução, né? Como se faz a muda de alecrim plantada direto no campo. Porque aqui foi o que fiz. Então a gente vai lá no pé de alecrim e tira esse gainho. Tem que ser esse gainho lá do oi, né? Que é mais molinho. E enfim na terra. Olha aqui, ó. Bem firme. E aperta para tirar o ar. Aí, mais ou menos 20 dias, você vai ver que ele já está enraizando. Só que se você fizer isso no frio, não vai funcionar. É, no frio, eu acho que ele vai germinar aí 30% só. O hortelã também tem cuidados específicos para a estiagem, que começa com a queda da temperatura aqui no DF. O hortelã aqui não gosta de frio, né? Tem que ter os cuidados para que ele possa desenvolver nessa época do frio, né? Mas é muito procurado nessa época. O pessoal usa muito para fazer chá, Brasília esfria nessa época, então o consumidor usa bastante para na hora do chazinho à noite, antes de dormir ou pela manhã. O que dizer agora da couve-flor? Na couve-flor a questão é exatamente então o que a gente viu da folha. Essa folha aqui ela tem que ter um trato logo pela manhã, porque senão você perde essas folhas aqui queimadas. Sim. Hoje, pela manhã, eu tive que molhar cedo, que ela amanheceu cheia de uruvai, como a gente chama, né? Então, se a gente não molhar cedo, ela queima a folha, né? E quais os outros cuidados para essa época que o frio começa a apertar e a seca começa a chegar? A couve-flor, eu planto ela temporário, né? Eu gosto de plantar ela essa época do ano, a partir do mês de abril até final de setembro. Que é a época que ela produz melhor e dá menos trabalho. Porque ela gosta de frio. A couve-flor gosta de frio. Ao contrário do que muitos podem pensar, as hortaliças gostam de frio. As pragas diminuem nesta época do ano, o que diminui também os custos da produção. A salsa e outras folhagens ficam saudáveis e bem cuidadas. Então conta pra gente o segredinho da salsa e do alface pro frio. A salsa é excelente na época do frio, né? Produz demais. Olha a salsa, a qualidade aí, né? Só que o preço também cai bastante, né? Cai pela metade. E a alface também é a mesma coisa. Ela produz demais nessa época. E cai mais da metade. Então essa é a época de investir em quantidade. É. Eu prefiro investir em outras coisas, que é mais difícil de produzir. Sem ser alface, sem ser salsa, porque se eu investir muito, ela vai me custar caro, né? Para vender barato, não vai cobrir os custos. Então, as alfaces e a salsa, eu vou investir nela mais na época de chuva, a partir de janeiro ou a partir de outubro. Já o manjericão precisa de algumas dicas. Então, Orlando, aqui, essa é a folha que está com fungo, que você diz que é preocupante na época do frio. Sim. Essas duas folhas aqui tá com fungo, né? Só que eu já matei o fungo. Pode ver que ela já tá secando, né? E essa folha aqui é a saudável, né? Foi protegida. Então... Isso aqui não tem valor comercial. Tem não. Tem que mandar essa daqui, ó.
Esse daqui tem valor, tem que estar 100%. Então, o manjericão é um produto que você tem que ficar muito atento em relação à peste, praga, para não ter sua plantação aí consumida por isso aqui, que é mais frequente ainda no inverno. O que ataca mais é o fungo, porque dá aquele mofo, né? Na época do frio ele ataca. Tem que molhar todo dia pela manhã e entrar com a prevenção, né? Então, na época do inverno, isso aqui é um produto que acaba ficando mais caro para o consumidor. Sim, sim. Mais caro. Eu sempre falo para que essa época do ano eu domino o preço desse aqui. Já tem uma época do preço do ano que eu tenho que ceder o preço. E folhagens como a couve-manteiga, Orlando, conta pra gente como funciona o cultivo no inverno. Porque essa época do ano é fácil para produzir couve. Porque ela é uma verdura que gosta muito do frio, esse clima está adequado para ela. E agora a época de chuva, ela sofre muito com a traça que entra, a lagartinha, e ela encarece muito. E é muito difícil para produzir na época de chuva. As dicas que o Orlando dividiu com a gente sobre lavoura no inverno são conhecimento acumulado de 25 anos de trabalho na roça. A experiência que ajuda a aumentar a produtividade da riqueza que vem da terra. Eu já trabalho há 18 anos, mais ou menos, né? Que eu montei essa chácara, mais ou menos 18. E planto mais ou menos aí uns 20 a 25 itens, né? Que é, vou falar, citar um pouco dela, né? Que é o cheiro verde, o coentro, cebolinha, salsa, rúcula, rabanete, alface. Eu planto mais ou menos uns 5 tipos de alface, 6 tipos, né? Aí vem o brócolis americano, o brócolis comum, vem a couve, vem o manjericão, vem o brócolis americano, o brócolis comum. Este especialista dá a visão técnica sobre o que Orlando ensina com a experiência e a prática. A principal vantagem de produzir hortaliça no período de inverno é, por não ter a precipitação e o excesso de umidade, o controle de pragas, né, de fungos e bactérias fica mais fácil nesse período. Então o produtor vai ter uma maior produtividade com um custo de produção menor, por não estar tendo que utilizar os defensivos para esse controle químico. Ainda segundo o técnico da Emater, o inverno requer cuidados especiais com o uso da água. Como a gente não tem, então, a chuva nesse período de inverno, né, as hortaliças obrigatoriamente precisam ser irrigadas, né? Dentro dos sistemas de irrigação mais indicados para o cultivo de hortaliças, a gente tem a irrigação por gotejamento, que se adequa à maioria das hortaliças. Então, é um sistema de irrigação poupadora de água, né, que a gente usa somente a quantidade necessária para o cultivo daquela hortaliça. Então, a gente consegue ter o mínimo de gasto necessário com a cultura nesse período de inverno. Tá aí, dicas importantes com a nossa querida Cris Otaviano, né? Trazendo essas informações, principalmente agora com relação ao plantio das hortaliças com esse tempo frio aqui no DF. Então, cuidados sempre necessários. Obrigado, viu, Cris, pelas informações sobre o cultivo no DF.